Lá na frente não vai passar não, hein? Chega lá. Vamos no motor, vamos no motor. Olha um bando. Olha lá, pessoal, tem um bando de ariranha lá na frente. Vamos tentar chegar devagarinho lá pra mostrar pra vocês. Esse é um bicho lindo, hein? Grande pescadora. E são bravas, viu? Olha, pessoal, não é comum ver um bando de ariranha tão grande assim, viu? É raridade. Elas são bem agressivas, viu? Bem agressivo. Ah, garoto! Isso é uma beleza! Nossa, essa... para descansar das piraradas da manhã, vamos pescar piau e pacuzinho aqui na... com larva de marimbondo surrão. Para mim é novidade. Já veio o primeiro pacuzinho para começar a divertir. Aí. Pacu branco. Hã? Dentuça que nem não sei o que. Vamos pegar até uns piau bonito aqui. Pega nesse sistema de pescaria. Dá pra pegar um amigo Agilson, que de manhã eu errei o nome dele. Tá pondo lá a larvinha do marimbondo surrão. Interessante é o jeito de cevar. Eles pegam a colmeia desse marimbondo, de abelha. Pode ser de abelha também, né, Agilson? Pega os pedaços, começa, solta num remanso desse aqui, mas é imediato. Imediato. 5 minutos, que junta de peixe batendo, uma coisa de louco. Ah, o garoto! Acho que agora é um piau, hein? Nossa, mas é um atrás do outro, pessoal. É muito bom. Eu quero pegar os piaus. Vem cá, Pacu. Hã? Vai lá. Ah, o garoto! Que pegada bonita! Pra cá. O programa é aqui, ó. Ah, piau. O famoso piau três pintas. Esse aqui já briga bem mais, viu, do que o nosso amigo Pacuzinho. Vai lá. Bom, né? Ah, o garoto. Nossa, aqui estamos continuando aqui nossa tarde festiva aqui no Rio das Mortes. Agora eu mudei aqui com uma varinha telescópica, que pode ser varinha caipira também, que também é uma sensação para pegar esses pacuzinhos piau. Olha esse que bonito, ó. Que pacu é esse dessa cor? Hã? Dente seco. Olha aí, aprendi mais um nome, pacu dente seco. Ele tem uma crista aqui, parece aquele galo de penacho. Vai, vai lá, vai. O que será que eles não quiseram? Ah, o garoto! Mais um. Venha. Vem, amigo. Não para, viu, gente? Esse é o pacu branco. Lombo de folha. Lombo de folha, ó. Aprendendo mais uma. Estão vendo que é razoável, né? Vai, lombinho de folha. Ahu, garoto! Sai do capim! Ah, uma matrinchãzinha! Beleza, corre bem, né? Corre e pula bem! Vem cá, vem, minha amiga! Vem cá! Tô falando que a variedade de peixe aqui nessa modalidade é... Já pegamos... Piau...
quatro tipos de pacu, piranha, chupita e agora uma matrinchanzinha. Dá para divertir bem, viu, gente?